Para que aconteça isso, São Paulo nos dá o segredo. São Paulo diz uma frase espetacular, que deveria ser o resumo dessa Santa Missa. Se você gravar essa frase lá no inconsciente, no consciente, no subconsciente, na memória, na lembrança e no coração, então pode até esquecer o resto. Tu que és um homem de Deus, tu que és uma mulher de Deus, diz Paulo, combate o bom combate da fé. E Paulo não está falando de teoria. Se você puxar duas páginas para frente da sua Bíblia, lá no finalzinho da segunda carta de Paulo a Timóteo, ele vai dizer: eu já estou prontinho para ser oferecido em libação, porque eu combati o bom combate, terminei a minha carreira, guardei a minha fé. Combate o bom combate da fé. O que é que significa esse combater o bom combate? Combate é luta pessoal. A graça de Deus em nós não vem suprir a nossa preguiça. Deus não atende oração de preguiçoso. Deus não é um facilitador da vida das pessoas. Deus se une a quem luta. O Espírito Santo está em Romanos 8, vem em auxílio à nossa fraqueza, entra conosco na batalha. Mas se nós ficamos aqui só rezando e pedindo para Deus ir lá fazer, ele não vai. Combate o bom combate. No que você está gastando as suas energias?